Aí tá certo, olha o pirãozinho aí já pronto. Um peixinho aqui da hora. A pimentinha, cadê a minha pimenta malagueta? Que essa pimenta é falsa, isso aí não. Isso aí pra mim, eu gosto de pimenta malagueta. Essa aí mesmo. É, agora. Pimentinha no meio aí pra ajeitar aqui. Essa outra é fora. Deixa o like aí, gente. Não esquece o joinha, se inscreve no canal.